que é a Amazon Carga, Júnior? Ela é especialista em carga fracionada. O que é isso, carga fracionada? Bom, dentro da área de logística, do segmento de logística, existem vários subsegmentos ou várias partes diferenciadas. Uma delas é o transporte de cargas, onde o cliente ele lota uma carreta, ele pega uma carreta e faz o que a gente chama de lotação. A carga dele preenche toda uma carreta e ele faz um frete daquela carreta. Agora, a grande maioria ou boa parte da carga são clientes que não têm capacidade, volume de carga para lotar uma carreta. É um pequeno comerciante ou então é um empresário que compra um produto em pequena quantidade porque não tem interesse de comprar grandes quantidades. E aí é aí que a gente chama de carga fracionada. Você faz uma gestão dessa carga na origem, no depósito, até ter uma carga completa para lotar uma carreta. Faz a lotação dessa carreta e faz o transporte. Depois, no destino, você distribui nos diversos clientes destinatários, né? Cidades e clientes destinatários. Hoje você tem quantos funcionários? Aproximadamente 80, mais ou menos 80, 85 funcionários. E tu atuas em quais cidades? A matriz é Belém, onde a gente funciona como uma espécie de concentrador de cargas para Macapá, para a filial de Macapá e para a filial de Santarém. Então nós temos 3 saídas para Macapá semanais e 3 saídas semanais para Santarém. Aí chegou em Santarém ou Macapá, a gente faz uma distribuição dentro das próprias cidades, Macapá, Santana e Santarém, e nos municípios da região, né? Então, você atende todos os municípios do Oeste do Pará? Todos os municípios do Oeste do Pará. Aí você vai terceirizadamente, né? Em alguns municípios a gente atua com frota própria, que é o caso de Itaituba, por exemplo. Na região de Macapá também alguns municípios com frota própria. Mas a grande maioria é devido a essa capilaridade, essa dificuldade logística que existe, você tem que trabalhar com terceiros. Então, em algumas regiões você atua com barco, em outras regiões você atua com balsa. E aí você vai de caminhonete, você vai de... Enfim, todo mundo. Se for preciso, vai até de jegue, né? Vai até de jegue. Para você ter uma ideia, nós estamos trabalhando para um cliente na região de Macapá, que é uma operadora de celular. E ela está montando uma rede ao longo, pela mata, ao longo entre Belém e Macapá para fazer a transmissão dos seus dados. E aí você tem que, em cada localidade ou cada fazenda, ou buraco, onde tem que arrumar um jeito de chegar nessa região com essa estrutura. Então, aí, às vezes, você vai de jegue porque não chega. Outra coisa não chega. Tem que ir até de rabeta, né? Exatamente. Isso tudo, obviamente, encarece o frete da nossa região, né? Porque é uma dificuldade logística, encarece. E uma outra situação que ajuda a encarecer, que na realidade isso acaba lá no preço final do produto, no consumidor, quando ele vai comprar uma água, seja lá o que ele for comprar, é porque a gente não tem carga de retorno. A nossa região não é industrializada, então nós não temos a única matéria-prima que a gente exporta daqui é madeira numa quantidade regular e tal. E então a maior parte das carretas, das estruturas de transporte volta vazio. Então o cliente paga o frete de vinda e de volta só para trazer, né? Não divide com algum possível retorno. Muito interessante isso. Júnior, eu sei que você é formado em administração e também tem muita experiência como executivo de várias empresas, como eu falei, dirige uma empresa hoje de médio para grande porte, Santarém, no seu segmento, lidera, né, a carga fracionada aqui na nossa região. E eu queria perguntar para você, como é que tu consegue manter a tua agenda, Júnior? Porque nós sabemos que a agenda do empresário, de qualquer pessoa, né? Mas a agenda do empresário sempre tem um telefonema indesejado, um problema, uma reunião, às vezes a família, uma situação. Você consegue cumprir a tua agenda? Você faz um checklist, você acompanha as tuas atividades? Como é que você cumpre isso? Olha, eu costumo dividir meu tempo por unidade de trabalho nosso. Então, um período eu passo em Belém, um período em Macapá e um período em Santarém. E hoje, com as comunicações, a gente consegue também dar uma atenção via e-mail e outras coisas, mas
O transporte ele tem uma característica própria, talvez diferente de alguns segmentos. Como a gente transporta carga em geral, então você vai do alimento industrializado, você vai do eletroeletrônico, do químico, enfim, carga em geral. Então você tem uma novidade todo dia. Sempre você tem uma gestão no transporte, é uma característica disso, é uma gestão de problemas diários, novos problemas diários. Então, diariamente, eu posso dizer que eu não me programo. A minha agenda é resolver os problemas à medida que eles vão chegando diariamente. Quantas horas por dia você trabalha? E, Paulo, eu acordo muito, eu durmo pouco, eu acordo muito cedo, mas eu não saio de casa para poder dar um mínimo de atenção. Levo meus filhos, quando eu estou aqui, levo no colégio, volto para casa. Então, eu vou para o trabalho em torno de 8h30, 9 horas diariamente. Também em outros lugares eu também faço essa rotina. Mas aí eu fico até 8 da noite, 9 da noite, ligado direto, internet direto, trabalhando. Então eu imagino que no mínimo aí 10, 12 horas eu trabalho por dia, com certeza. Porque as pessoas acham que quando a pessoa se torna empresário, trabalha uma hora por dia, ficou rico. A fama é essa de empresário, quer dizer que... O trabalho continua intenso, do mesmo jeito, né? Talvez tenha algum empresário que tenha essa condição, tenha adquirido, mas eu conheço muito poucos, né? Eu acho que a maioria vive preocupado. No meu caso, e eu acho que no caso da maioria, eu tenho que ter uma preocupação social com todos os meus funcionários, as pessoas e as famílias deles. Quer dizer, eu não posso tomar decisões erradas que venham prejudicar a estrutura da empresa. E... os compromissos com o cliente, principalmente com clientes, os meus clientes são empresários. Então eles contam com as suas mercadorias para vender ou para estruturar determinadas situações e eu faço parte desse processo. Se eu, como diz no popular, se eu pisar na bola, eu estou atrapalhando alguém. A vida é como uma bicicleta, né? Tem que estar pedalando. Se parar de pedalar... Tá. E como lidar com a derrota? Porque nem tudo são flores, né? Às vezes aparecem os espinhos pelo meio. Como é que você lida com a derrota? E, Paulo, eu, sinceramente, aprendi ao longo dessa minha vida profissional. Eu já tive várias derrotas. Eu acho que tive bons e marcantes sucessos, mas tive várias derrotas. E eu acho que são duas situações. Uma é você lidar emocionalmente com a situação, né? Com o fato de você não ter atingido aquilo que você queria. Isso, para mim, em específico, é relativamente fácil. Eu consigo, olha, errei, preciso, daqui para frente eu tenho que trabalhar e mudar. Então isso para mim é relativamente fácil. Mas eu acho que é porque você tem que se envolver, óbvio, em seguida no novo projeto. Aí você consegue absorver melhor o que passou, porque daí você passa a ter outro foco, outra direção e trabalhar mesmo que com dificuldade em outras situações. Então acho que um novo projeto cai bem nessa hora. Você é uma empresa que tem que estar constantemente preocupada com custo, já que você trabalha muito com terceiros e outras situações. Como fazer para manter os custos sempre enxuto dentro de uma empresa? Boa pergunta, ainda... Não, é brincadeira. Eu acho que um bom planejamento, né, você tem que ter, todo empresário, toda pessoa que tem uma empresa, tem que ter um planejamento de custos, o que a gente chama de um orçamento, e trabalhar em cima de orçamento, brigar fervorosamente por esse orçamento. E para o jovem que está assistindo a gente, se formou, muitos estão no ensino médio, mas já estão com uma idade de 18 anos, estão querendo trabalhar em busca do primeiro emprego. E as empresas normalmente querem as pessoas experientes. O que você diz para essa pessoa que vai buscar o primeiro emprego na sua entrevista? Que conselho você dá para esse jovem, para essa pessoa? Olha, eu acho que primeiro, que é uma questão assim, é um mito, né? Você dizer que as empresas hoje só querem pessoas experientes. Eu acho que não é bem assim. Porque eu acho que existe um espaço para que as pessoas sem experiência entrem na empresa, mas elas precisam mostrar determinadas características aí que são fundamentais. Uma é você
ter um mínimo de preparo para aquela idade ou posicionamento profissional que você está. Então, o que eu chamo de mínimo de preparo? É uma escolaridade mínima aí de segundo grau, você ter conhecimento de informática. E eu acho que o principal disso é você ser uma pessoa multitarefa. Você não pode ser um cara fechado, específico. Eu acho que você tem que o jovem ele tem que estar em condições de trabalhar em diversas áreas da empresa sem melindre, né, para começar a vida profissional dele. E o que é sucesso para você, Júnior? É uma pergunta que eu venho me fazendo de uma outra forma recentemente. Na realidade, eu entendo que é você atingir aquilo que importa para você, aquilo que realmente importa. Então, às vezes, não é dinheiro, às vezes, não é uma ascensão social, às vezes, não é um bem material. Muitas vezes, é uma felicidade familiar. Então, eu acho que o sucesso, a gente está num programa direcionado a empresários, mas eu acho que o sucesso passa primeiro pelo sucesso pessoal. Então, o sucesso pessoal acho que não está muito ligado com essa parte material da vida. Então, eu acho que é você conseguir atingir aquilo que importa. E hoje, para mim, você perguntou para mim, é uma estabilidade, uma condição familiar tranquila, uma paz familiar, digamos assim. Isso, para mim, é sucesso. O resto vem a galope, vem atrás. Júnior, muito obrigado por você ter aceitado o nosso convite. Parabéns pelo trabalho que você vem fazendo à frente da Amazon Cargas, gerando emprego e ajudando Santarém a receber as mercadorias que nós usufruímos aqui na cidade. E eu queria dizer que você está aqui porque você é um sucesso. Obrigado.